Todo transtorno mental, emocional, comportamental não é o resultado de um objeto específico de compulsão, mas sim da identificação imatura com o pensamento intrusivo, mecânico e não solicitado, que gera o adulterante impulso emotivo reativo. Todo indivíduo que sofre com algum tipo de transtorno precisa aprender a observar os próprios pensamentos, medos e impulsos emotivos reativos. Precisa aprender a observá-los sem com eles se identificar. Se o indivíduo consegue identificá-los logo que surgem, sem com eles se identificar, ele não recai na adulterante reação emotiva. Mas se ele permanece desatento e não identificar de imediato o pensamento intrusivo e suas consequentes emoções conflitantes, então, inevitavelmente, ocorre a imatura e adulterante identificação e a continuidade do transtorno. Esse pensamento intrusivo, não observado no ato de sua manifestação, tem um forte poder de enredamento. Uma vez instalado, ele enreda o indivíduo, roubando-lhe a capacidade de neutralização e, uma vez sem essa capacidade de neutralização, inevitavelmente explodem as adulterantes ações inconscientes e inconsequentes. Agora, se o indivíduo observa, sente e entende esse mecanismo, então ele começa a ter a capacidade de neutralizar o poder de enredamento adulterante, alcançando assim resultados diferentes. Sem esse entendimento, o que se vê é a compartilhada busca confusa que resulta somente numa coleção de condicionamentos religiosos, psicológicos, filosóficos, espirituais, esotéricos e místicos, que não produzem, de fato, a lucidez libertária. É possível observar esse fato na nossa história. Foram anos de busca e tentativas de ajustamento a incertas certezas emprestadas que não nos libertaram de fato. Mesmo com décadas de busca e estudo de doações psicológicas e terceiros, carecemos de lucidez. Ainda continuamos escravos do medo e de falsas dependências. E por mais que nos esforcemos, ainda contaminamos nossas ambientações em decorrência dessa falta de lucidez. Em maior ou menor grau, estamos todos nesse funcionamento não lúcido, onde afetamos e somos afetados pela compartilhada carência de lucidez. E sem essa lucidez, não temos como saber de fato o que é liberdade, amor, felicidade e plenitude no viver. É preciso deixar claro que a capacidade de observar prontamente a tentativa de instalação e de enredamento do pensamento intrusivo, não solicitado, não nos liberta da sua continuidade. Tal capacidade de observação pode apresentar um amadurecimento na capacidade de neutralização, mas não impede possíveis recaídas. Em nossa observação, somente um encausado derrame de lucidez é que pode silenciar de vez
a adulterante ação do pensamento intrusivo. Sem esse derrame de lucidez, o pensamento intrusivo continua. A própria observação ainda é uma forma de condicionamento, uma forma de cálculo autocentrado. Algo além dela precisa ocorrer se queremos saber o que é uma vida com sanidade mental, emocional e relacional. Em síntese, todo comportamento obsessivo-compulsivo, todo transtorno só é possível quando ocorre a desatenção ao pensamento intrusivo e sua consequente emoção adulterante. Se o indivíduo não aprender a identificar de imediato o pensamento intrusivo, sem com ele se identificar, não há como ele saber o que é uma vida sem qualquer tipo de transtorno. O que se vê é que podemos até deter um certo transtorno para, em questão de curto tempo, nele recair ou substituí-lo por outro. Todo buscador sério, se olhar bem para a sua história, com certeza verá isso como fato, bem como a necessidade de um derrame de lucidez.